Próximo. 42, Nelson. Vai no salto, 42. Ah, velho. Olha a bonita. Não. Levei, esse é o nosso velhinho. E o meu gatinho de bota. Deixa eu dar aqui um prazer gostoso. Esse é um orgasmo. Também tá perdendo a graça, mas vamos lá, né? Do meu clube, dá uma cor de mudar presente. Também tá. Ele é o campo, ele é o campo, Jacareí. Esse aqui é o Brasil do Jacareí. É o carregador de areia esse homem aí, rapaz. Olha. Equipe! Celebrate! Tirobão, pode sair!